correr bem da minha casa, cada qual tem que proteger o cachorro. Mas se você rouba, nós também podemos roubar a sua casa. E se chegamos à sua beira, também roubamos. Não é? E o mundo é para traficar, não é para correr. Não é para traficar. Eu não entendo. Nossa Senhora, assim, esses gajos não me entendem. A vida e os foderem, caralho, não me pagarem para saber como era a vida. Olá, boa tarde. Eu desde sempre tive um fascínio pelo som. Pelo som como matéria-prima para criar e compor. E quando falo em som, quando se pensa em som para fazer uma composição, pensamos automaticamente numa orquestra, num quarteto de cordas, num piano, e obviamente que estes sons são interessantes. Mas também há um outro tipo de sons, que são os sons que nos rodeiam, que são belos, se os conseguirmos ouvir com atenção. Pode ser o som da chuva, pode ser, por exemplo, o som deste projetor que está aqui a fazer um ruído aparentemente irritante, mas pode ser usado para fins musicais no devido contexto. E tudo isto foi sempre um grande fascínio para mim, perceber como é que se podiam ouvir os sons. Nunca houve uma distinção entre sons que pudessem ser musicais ou não musicais. Esta distinção faz-se pela forma como utilizamos esses sons. Eu sou também um cidadão do Porto e acredito na identidade que está dentro de uma cidade. As cidades têm uma característica muito própria. E esta característica tem também um som, ou seja, as cidades têm um som próprio. E então, desta fusão do meu interesse pelo som e pela cidade do Porto, que nasce este projeto, que é o Porto Sonoro. O que é então o Porto Sonoro? O Porto Sonoro é um arquivo de sons da cidade do Porto, que se dedica à recolha, à organização e à transformação destes mesmos sons. Foi um projeto que foi iniciado para o Festival Manobras no Porto, no final do ano 2010, e onde conseguimos reunir uma equipa de aficionados do som para trabalhar neste projeto. Qual é o nosso objetivo principal? É pensar sobre o som. Isto pode parecer muito simples, mas há um dado muito curioso, que nós saímos à rua diariamente, vamos, por exemplo, ao Centro Histórico do Porto e ficamos deslumbrados com a beleza da paisagem, da ponte, do rio, da expressão das pessoas, mas muitas vezes esquecemos de ouvir. E ouvir com atenção. Isto é um exercício que é difícil de ser feito. Sair à rua e, em vez de pensarmos só na componente visual, darmos importância também ao som e como é que o som nos pode ajudar a melhorar a nossa vida. Por exemplo, pensarmos como é que o ruído ambiente de uma cidade condiciona a nossa forma de estar. Como é que fizemos então este projeto? Nós saímos à rua e tentamos perceber quais eram os sons que podiam caracterizar a cidade do Porto. Fizemos as recolhas, armazenamos os sons e estes sons foram depois analisados. E houve aqui, nesta fase, um aspecto muito curioso. Nós começamos a notar que havia um som que descrevia muito bem a cidade. E esse som é a voz, ou seja, o sotaque do Porto, a musicalidade que está inerente ao sotaque do Porto, que é uma musicalidade muito bela se a conseguirmos ouvir. Então, nós tivemos aqui um problema. Como é que nós conseguimos captar a musicalidade do sotaque do Porto, ir, por exemplo, ao Centro Histórico, ir a um café na Ribeira e conseguir captar toda a espontaneidade daquelas conversas maravilhosas que há nos cafés, nos tascos da Ribeira. Nós queríamos preservar essa espontaneidade, essas vidas diárias, que são, muitas vezes, as histórias que ficam por contar. Então, nós optamos por uma captação, um tipo de captação, que é a captação binaural, que utilizam os microfones que são muito pequenos, que vocês podem ver nesta imagem. São microfones que se assemelham a headphones e, dito por outras palavras, fazem com que nós possamos estar a gravar num café sem sermos notados. Isto faz com que nós possamos ter uma série de registros espontâneos das pessoas, que é muito importante para nós. Obviamente que levanta-se aqui um problema da privacidade das pessoas. Mas nós aqui fomos muito cuidadosos, obviamente, em não revelar aspectos que podiam comprometer de alguma forma a vida das pessoas. Nós também estivemos sempre focados na musicalidade das expressões e não propriamente no seu conteúdo. Os sons estão arquivados num website, que é o portosonoro.pt, e todos os sons podem ser descarregados livremente e utilizados para fins científicos ou criativos. Há uma forma de aceder aos sons, que é através de um mapa, uma cartografia da cidade. Isto faz com que seja possível aceder, por exemplo, aos sons da Estação de São Bento. Vamos supor que eu estou a fazer um trabalho, um filme sobre a Estação de São Bento, preciso de sons da estação, vou ao mapa, clico numa destas rodelinhas e posso ouvir os sons que foram lá captados. Outra forma de aceder aos sons é através de um sistema de catalogação que nós criamos e nós temos, por exemplo, uma categoria que se denomina Vozes e nós aqui podemos ouvir todos os sons que estão relacionados com esta categoria. Um dos aspectos que é importante para nós neste projeto é pegar neste arquivo e transformá-lo, ou seja, dar uma voz criativa a estes sons. E nós chamamos esta categoria Percursos Sonoros Imaginários, são uma espécie de viagens sonoras sobre a cidade do Porto. Neste momento, nós pedimos a vários compositores que trabalham na área da música eletroacústica para fazerem várias composições baseadas no nosso arquivo e estão armazenadas nesta secção. Há outra forma de transformar os sons que estão no site, que é através de duas aplicações que estão disponíveis também gratuitamente. Uma delas é o Portofone, que foi desenvolvido pelo Filipe Lopes, e a outra é o Manobrador, que foi desenvolvido pelo Jorge Sioros e por mim próprio. Estas aplicações são para poderem ser utilizadas por utilizadores com ou sem experiência musical. O que é que nós tivemos até agora com este projeto do Porto Sonoro? Tivemos várias composições eletroacústicas, inclusive um disco de música pop que utilizou o nosso arquivo para criar uma introdução para esse disco, peças de teatro, vários estudos, temos o nosso arquivo a ser divulgado na Rádio Manobras, instalações audiovisuais, etc. Todos estes resultados expressam, de certa maneira, uma nova visão sobre a cidade. Isto leva-nos, então, a esta última questão, que foi também a nossa questão de partida, que é: qual é o som do Porto? Será que é um som específico da nossa cidade? Será que, se nós ouvirmos com atenção, podemos redescobrir a cidade do Porto através do som? Será que podemos melhorar a nossa qualidade de vida através dos sons? Claro que isto são perguntas extremamente complexas, para as quais nós não temos uma resposta simples. Mas ao longo destes anos estivemos a fazer todas estas captações, apercebemos que há um som do Porto, e esse som é produzido pelas pessoas, e essas pessoas são pessoas que lutam muito, e lutam muito para ter muito pouco, mas com muito pouco conseguem fazer muito. E esse é, para mim, o som do Porto, é o som que caracteriza a cidade e é, assim, a vida do Porto. Ai, às vezes vim de jantar para vir para aqui e acabamos com o olho. Ainda nos dão com vó. É assim. É assim a vida. Obrigado.